lose. I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tattoo my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me. And the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something you can never run. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. Muito bem-vindos, vamos à build aqui, que essa build está insana, galera. É uma build de tanque que é suporte para a sua equipe, tá bom? Pessoal, coloque aqui em sobrevivencialista aqui, pistoleiro, para aumentar o dano da sua arma reserva, seria a sua pistola em 15%. Utilize isso aqui também por conta que os membros do grupo vão ganhar 10% de dano contra alvos sob efeitos de status, tá? E também por causa desse kit que distribui para os seus aliados aí. Quando você bate um kit, você tá aumentando a proteção deles também, tá? Uma distância até de 20 metros, tá bom? Então, feito isso aí, pessoal, vamos à build aqui, família. Tô utilizando a Liberdade como a minha arma exótica. Ela é a principal arma desta build. Então tá aí, ó, 326 mil de dano. Estou utilizando 6 tiers de proteção balística nessa build. Estou com 2,1 milhões de proteção. Com talento Liberdade ou Morte, que acertos concedem 2% de dano de arma e acumula até 30 vezes. Acertos que não sejam na cabeça, pessoal, vai aumentar o dano da sua arma em até 30 vezes. Que isso vai dar aí um acúmulo de 60%. De bônus de dano de arma na sua liberdade, tá? E quando você atira na cabeça, vai consumir esses acúmulos, que vai consertar seu escudo em 3% por acúmulo, que vai aumentar, que vai consertar seu escudo em até 90% a vida dele, tá bom? Então, feito isso aí, vamos à minha primeira peça aqui desta build. Estou utilizando 3 peças da Gola. Dá este bônus, efeito de status, regeneração e proteção total. E a buildzinha tá com um atributo central, que é proteção balística, regeneração, proteção contra efeitos e resistência à imobilização. Aí você pode colocar qualquer tipo de resistência que você achar melhor, tá, pessoal? Minha segunda peça é Batedor. É a nomeada da Gila, que vai me dar proteção total em 5% na marca. Tô utilizando uma apenas da marca. E tá aí, ó, proteção contra efeitos, resistência explosivo e resistência à imobilização também.
o talento Vanguarda Perfeito, que ativar um escudo deixa invulnerável, imortal, durante 5 segundos e concede 50% da sua proteção como proteção bônus a todos os outros aliados durante 20 segundos, tá? E a reativação é 25 segundos. Então, pessoal, a minha dica para vocês é de 25 em 25 segundos, puxa sempre esse escudo para você buffar os seus aliados em 50% da sua proteção balística, que vai ser 1 milhão de proteção para os seus aliados, tá bom? Combando junto com a sua mochila, né? Sua mochila aí, que tem galvanizar, que vai ainda dar aos seus aliados mais 40% da sua proteção, totalizando 90% da sua proteção balística para os seus aliados. Galvanizar. Quando você aplica cegueira, imobilização, confusão ou abalamento ao inimigo, vai conceder 40% da sua proteção como proteção bônus a um aliado num raio de 20 metros deste inimigo durante 10 segundos. Então, pessoal, 90% da sua proteção balística para os seus aliados. E além de você também ser um baita de um tanque, né? E você vai ficar aí também colando os inimigos, tá? Então tá aí, pessoal. Proteção balística, aceleração de habilidade, regeneração de proteção, com modificação também, resistência e imobilização. Eu recomendo aqui, ó, também... Opa! Proteção contra efeitos, tá? Mas eu não tinha essa peça, então... Mas mesmo assim está excelente. Eu recomendo para vocês, tá? E eu utilizo para que funcione toda essa build... Eu utilizo aqui o espuma anti-motim, galera, tá? Tá com tier 0, mas tá aí. Duas de munição. Você vai prender seus inimigos no chão. E quando você prende seus inimigos, você vai estar aumentando o dano de arma dos seus aliados. Vai aumentar também mais em 40%... a proteção dos seus amigos. E quando você vai puxar o escudo aqui por causa do Vanguarda Perfeito, é mais 50%, totalizando 90% da sua proteção balística para os seus aliados. Meu, tá muito insano essa build de suporte, galera. Recomendo muito. Então tá aí, o meu code também é da Golan. Segue padrão, proteção balística, regeneração de proteção e proteção contra efeitos. A minha joelheira também, padrãozinho, proteção balística, regeneração de proteção e proteção contra efeitos. E a luva é da Badger Tooth. Estou utilizando duas peças que vai me dar dano de escopeta e proteção total em 5%. Por isso que eu acabo ficando com 2,1 milhões de proteção, viu, família? Então tá aí, padrãozinho, proteção contra efeitos e regeneração de proteção. E por último, né, tá aí também a minha mochilinha que eu expliquei para vocês aí anteriormente, tá? Eu utilizo, pessoal, o escudo Bastião, tá com 13,5 milhões de vida, tá bom? Tá com Tier 6, que dá este bônus, e segue aqui vida de escudo e também regeneração em coldre, as modificações do meu escudo, tá? Pessoal, vou mostrar os atributos da minha liberdade, que é a minha principal arma. Aí, dá uma pausada no vídeo para você ver melhor. Pessoal, quando você puxa o escudo e joga anti-motim, minha pistola anti-motim, você vai dar praticamente aí 2 milhões de proteção sua para seus aliados, tá bom? E além de aumentar em mais 10% o dano deles, e você ainda pode bater um kit médico e recuperar a proteção deles também. Meu, essa build tá insana, guys. Então eu decidi trazer essa build pra vocês. Vocês viram que eu consigo fazer qualquer tipo de atividade em grupo e tanque e suporte. Meu, não tem build melhor que essa no momento. Então eu recomendo vocês, tá bom, família? Pra vocês usarem. Então é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado. Convido vocês a se inscrever no nosso canal, se você não é inscrito, trago vídeos todos os dias. E também, não deixe de deixar aquele like, ativar o sininho e deixar aí nos comentários, que eu leio todos os comentários. E eu deixo aqui meu muito obrigado. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo, até a próxima build. Tamo junto, família. Valeu!
Transmissions jammed. Proximity coverage only. Backup activated. System rebooted. Warning, now entering Dark Zone.